até quando o corpo pede um pouco mais de alma. A vida não para. E quanto tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora, vou na valsa. Enquanto todo mundo espera a cura do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, finjo ter paciência, e o mundo vai girando cada vez mais veloz. A gente espera do mundo, e o mundo espera de nós. Pouco mais de paciência. Será que é tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida não para, a vida não para. Falta pra perceber. Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei. A vida não para. The last thing you say as you're saying goodbye,
Something inside you is crying and driving you on. It's the first thing you see as you open your eyes. The last thing you say as you're saying goodbye. And something inside you is crying and driving you on. So if you hadn't found me, I would have found you. I would have found you. So long you've been running in circles around what's at stake. Stand still in one place. You want to reach out, you want to give in. Yeah, it's wrapped around what's around the next bend. You wish you could find something warm, cause you're shivering cold. First thing you see as you open your eyes, last thing you say as you're saying goodbye. There's something inside you is crying and driving you on. It's the first thing you see as you open your eyes. Last thing you say as you're saying goodbye. There's something inside you is crying and driving you on. 'Cause if you haven't found me, I would have found you. Tá zoada do Rimudinho.
dia, gente. Fred, por favor, sente-se. Estou sentado, professor. Você está sentado de forma errada na cadeira. Você sabe como é que senta na cadeira? Coloque sua cadeira direitinho na família, por favor. E aí, gente? Tudo bem com vocês? Não. Agora é o seguinte, além de gastar no shopping, além de fazer tudo isso, eu acho que outras coisas mais podem ter sido feitas também, né? Outras pessoas têm alguma coisa para dizer, um passeio, uma visita. Então, silêncio aí, gente. Resumindo, uma coisa eu tenho certeza que todos fizeram. Descansaram bastante. Não foi isso? Então tá. De volta com todo mundo, com todo o pique, para recomeçar mais um período. Certo? Então, eu vou me sentar ali e a gente vai começar a fazer a chamada. Tá? Vamos fazer um pouquinho de silêncio, né? Lembrar que estamos numa sala de aula. E tudo de novo. Tá certo? Sim. Fernando. Presente! Vamos parar de xingamentos. Com a senhora. O quê? Será que eu ouvi bem? Nada não, professora. Deixa pra lá. Acho bom. Júlia. Oi. É a mais nova colega de vocês. Espero que vocês a recebam bem. Gente, olha. Vocês vão fazer o relatório que eu pedi, certo? Vão me trazer na próxima aula e aí a gente vai ver como é que fica em relação à questão de um ponto. Está valendo, certo? Então...
vocês estavam zombando dos colegas de vocês deficientes. Eles são pessoas iguais a vocês. São pessoas que têm direito de gostar, de desejar, de amar. Peraí, doutora, foi só uma brincadeira, meio. Brincadeira não. Isso não é tipo de brincadeira que se tire com um colega. É uma falta de respeito. Eu vou ter que tomar uma providência para que você sinta que a gente deve respeitar os nossos amigos. Tenho que tomar uma providência, não só para você, mas que sirva de exemplo para a escola toda. Para que a escola saiba respeitar também e saiba ver o erro que vocês cometeram diante de pessoas que são iguais a nós. Mas como assim, Adriana? Eu não estou entendendo, a senhora quer chegar com isso. Vocês, para que vocês não sejam transferidos da escola, escutem o que eu estou dizendo. A partir de hoje, vocês irão assistir a aula no turno da tarde, aula de reforço. Para que vocês não sejam transferidos, porque eu não quero ouvir falar que nenhum de vocês não irão participar. Todos irão participar. Todos os alunos que brincaram e desrespeitaram os amigos, todos esses irão fazer parte de aula de reforço no período da tarde. Não. Mas, Adriane, a senhora chapou com as 5 aulas que a gente teve de manhã. Hoje mesmo a gente teve 3 aulas de história, uma de química e uma de física. E, Kiko, o que é que eu tenho a ver com isso? Vocês têm que cumprir o que vocês determinaram pelo que vocês fizeram. Ou vocês querem ser transferidos de mais uma escola? É o exemplo que vocês querem dar para o Vidal de Negreiros e para as outras escolas? E vai passando de escola por escola e permanecendo no mesmo erro? Não tem problema, todos irão participar como eu determinei. Mas a Dijane... Mas nada. Eu não estou negociando com vocês. Eu estou simplesmente querendo dar uma punição para que haja respeito, para que vocês sintam que não é dessa forma que a gente convive no meio das pessoas. Por isso que vocês terão a punição que vocês realmente estão merecendo. E eu não quero mais nenhuma conversa e espero que, por gentileza, vocês retirem-se da sala, que eu ainda tenho ofícios para fazer para a Secretaria de Educação. Só fez ferrar, velho. Além de a gente ter 5 horas, o dia todo, ainda aula tarde. Poxa, eu lembro, isso é uma palhaçada, eu não sei pra quê, pô. Não sei pra que isso. Tá uma raiva do cara, não sei pra que isso. Essa é uma palhaça, é uma palhaçada, mas agora eu perguntando assim, aulas à tarde, vou viciar todo dia, todo dia. Agora vê, por causa de uma brincadeira, velho. Com o Mudinho, o Mudinho nem entende. Se ele entendesse, ainda dava. Tá de cabeça, tá de cabeça, tá de cabeça. Vou pra casa, nós tomamos um banho. É melhor, vou almoçar. Já foi. Não vieram dizer besteira. É porque eu disse a você que eu ia acompanhar o seu trabalho e de todos os alunos. E você não assistiu. Você está brincando. Você está fazendo da escola faz de conta. E a nossa escola não é uma escola que faz de conta. A nossa escola é uma escola que realmente existe e que realmente tem bons resultados. E você vai ser o exemplo da escola.
Eu terei que tomar outra punição maior, Fred, com você? É o quê? Vai me expulsar? Não vou expulsar, não. Mas eu vou lhe mostrar como é que a gente deve respeitar os amigos. Eu vou lhe mostrar, eu vou convidar a professora Urbanize Cardoso, que é gerente do ensino especial da Secretaria de Educação, para que ela dê uma aula para vocês, para que vocês saibam o que é uma inclusão social. Quando vocês descobrirem e souberem entender o que é inclusão social, vocês jamais irão fazer isso. Ao contrário, irão passar nas outras escolas e fazer um trabalho para que os outros colegas de vocês de outras escolas aceitem as pessoas com as suas diferenças. Mas vai me obrigar de novo, senhora. Vou obrigar porque foi o nosso trato. Se caso você não quisesse participar dessas aulas, você não teria tirado brincadeiras e desrespeito com seus amigos. Dessa vez eu tenho uma ideia melhor para você, Fred. Estava pensando aqui. Você vai ficar, no lugar de ficar com as aulas à tarde, você virar aos sábados para a escola aberta. Como é que é? Como é que é nada? Você vai participar. São dois tipos de punições que eu já estou lhe dando que você não aceita. Você ou aceita esta punição que eu estou lhe dando, ou eu vou ter que lhe transferir. Mas... vou ter que transferir você da escola por você não respeitar os amigos. E olhe que não é a primeira escola que você é transferido. Mas, dona Dijana, a senhora quer me obrigar a fazer uma coisa que eu não sei fazer. Mas quando a gente quer ajudar, quando a gente faz as coisas com amor, não por amor, porque as coisas feitas por amor têm um tempo determinado, mas quando você faz com amor, esse tempo é infinito. Ô Fred. E aí, Rafa, quem foi que tá dentro? É, aquela vaca falou que foi pra tu lá dentro, hein? Meu irmão, ela mandou vir aqui todo sábado de manhã, né? Foda. Vai ajudar os deficientes aí, ainda vou pra escola dentro. Ele vai ajudar o mudinho? Não. Por que não? Porque eu marquei, eu tenho pelada já com os meninos. Eita, não olha por onde anda. Meu Deus, quanta grosseria. Queria poder olhar por onde eu ando, mas não posso. Bom dia. Bom dia, aqui é a sala do ar, é? Sim, você é o Fred? Eu mesmo. Pode sentar. A diretora me contou que você vai ficar nos ajudando, não é verdade? Infelizmente. Não diga isso, você vai adorar. Para começar, deixa eu ver com quem você pode me ajudar. Vem cá. Me ajuda a organizar essa estante. Enquanto isso, você vai organizando, eu vou continuar o trabalho com os meninos. Certo? Não, você vai adorar. Você vai aprender muito conosco. Está falando comigo? Claro. Está vendo mais alguém aqui? Porque eu não estou. Olha
você não é? Cega, eu sei. Mas consigo perceber quando alguém está junto de mim. A estante está muito bagunçada? O quê? A estante está muito bagunçada? Não, muito não, mas... E você, o que está fazendo? Estou fazendo as gravações das aulas para baixo. Fica mais fácil estudar os assuntos, depois do que ficar procurando as gravações. Você não quer sentar? Acho que não posso. Bobagem. Ela só mandou você avisar a estante. E pelo jeito, já terminou. Tá bom. Nós não fomos apresentados. Meu nome é Fred. Eu sei. Eu é a Júlia. Como você sabe meu nome? Não importa. Mas o que vem fazer aqui em pleno sábado de manhã? Ei, não, não, mas... É vontade de espírito vivo. É um ritual. Um ritual. Mas o que você fez pra ela expulsar da escola? Foi uma brincadeira aí, mesmo mesmo, mas eu levo só pra lá. Ele disse que ia jogar bola com você hoje? Não, mas ele desmarcou, pô. Ah, é verdade, é. A gente não aumenta não. Infelizmente. Tá bom, então. Eu vou ver se eu encontro por aí. Tchau, tchau, Patrícia. É, a gente tem que ir, né, irmão? Ah, boa sorte aí na sua busca. Gostosa. Mas o que você faz nas horas vagas? Eu jogo bola, saio com meus amigos. Vou... Faço um bocado de coisa, não sei parado. Você tem alguma raiva de Dona Dijane? Algum problema? Aquele Fred. Vou passar lá. Vamos. Posso me acompanhar? Pode. Quer que eu me ajude pra fazer alguma coisa? Quer. Pegue a bengala, por favor. A moça daquele jeito. Agora você dê pra ser o protetor dos doentes indefesos? Que tom de voz é esse? Não me enche. É melhor você se afastar dela, senão eu vou mostrar a todo mundo que você está pegando a ceguinha da escola. O que você está falando? Isso não é verdade. Não importa, na minha boca vai virar verdade. Você não faria isso. Não duvide, pense nas consequências disso. Você vai ser zoado por toda a escola e acabaria com a sua popularidade. Tá bom, Patrícia, vamos esquecer isso. Boa ideia, mas pense nisso, ok? Ai.
Ah, ai. Fred, seu meu ou você falou com você? Deve ser impressão sua, poxa, não tem ideia. Não, vê só, Bruno. Vê só, olha aqui. O problema é, nós não misturamos com os doentinhos da escola. E por que não? É uma regra de sobrevivência nossa. Fique longe, por favor. É, querida, caso você não saiba, aqui existe o grupo dos normais e o seu grupo, os dos doentinhos. Então, só porque tenho uma deficiência, não posso nem mesmo dar um bom dia ou ser simpática? Você me entendeu. O que eu quis dizer é que a gente não se mistura, nem dizemos oi, nem tampouco bom dia, e nenhum outro tipo de saudação que possa criar a ilusão de que um dia nós seremos amigos, não é, Fred? O quê? O que eu falei, não é verdade? É sim. Nós já temos um grupo formado, e você não faz parte dele. Então é assim que vocês querem? É assim mesmo. Entendeu, Florzinha? Obrigado por ter me ajudado a colocar a gente no seu devido lugar. Olá, bom dia, bom dia. Bom dia. Vai lá, pessoal, começar? Tá. Mas começou. Tem certeza que o senhor entrou na sala certa? Claro, a nossa aula é aqui. Ah, tem, deixa eu lá, chegar agora vai ver. Então vamos começar. Vamos. Eu queria que ele tivesse tido que entrou na sala errada. Isso é uma piada. Bora lá? Então, para a gente começar, a gente vai revisar um pouquinho. E na aula passada, a gente estava falando sobre anatomia e alguns órgãos. E o órgão que a gente estava falando era o coração. Todo mundo lembra da função do coração, não é? Não, não é. Não lembra? Nem as meninas lembram. Mas o coração não é aquele coração que a gente faz de foto, não, viu? A gente tá falando do coração, nosso órgão, responsável pela circulação do sangue. Tem um órgão que é melhor, professor, pra circulação. Qual é? Quero nem dizer. Qualquer coisa, pode contar com a gente. A gente tá aqui, é pau pra toda hora. Tá certo. Você quer ajuda, a gente vai ver o que eu vou fazer. Poderia ser. Então. A gente vem fazendo um trabalho de mostrar como é que está sendo
exatamente esse trabalho de educação especial no Estado. E a gente quer também esse combate à discriminação, né? Eu acho que isso aí começa de casa, mas também vai à escola. E a gente quer exatamente esse trabalho, que vocês tenham essa colaboração na escola, de guiar uma pessoa cega, de empurrar uma cadeira de roda e de ajudar aquele colega que tem uma deficiência. Isso já é uma ajuda muito boa. E depois ajudar também em algumas tarefas e tudo mais, orientando, mostrando. E com isso a gente vem fazendo um trabalho de força para que a inclusão se torne uma coisa comum em todas as escolas. Então esse trabalho, essa perspectiva de inclusão, é um trabalho que a gente já vem fazendo, mostrando a todas as escolas e também aos familiares. Eu acho que a família tem que estar aqui envolvida no trabalho da escola. E eu acredito que a Teofinaldo da Igreja faz esse trabalho, porque eu sempre estou presente por aqui em algumas festividades, para que a gente possa junto ter força para que a inclusão se torne uma coisa normal em todas as escolas. Eu sei que aqui o Vidal tem um percentual de alunos com deficiência grande, mas com a equipe da sala de atendimento educacional especializado, também tem os intérpretes, os instrutores, já ajudam esses alunos. Então, o que a gente pede é que vocês também dêem a sua parcela de contribuição, para que assim a gente possa levar a educação inclusiva para cima e que os alunos trabalhem e aprendam de igual para igual com todos os outros que não têm nenhuma deficiência. Pronto, então antes de encerrar a minha fala, né, eu quero agradecer a vocês aqui por estar me escutando e queria perguntar se alguém tem alguma pergunta a fazer, que se habilite aqui, levante. Quem é que tem alguma pergunta? Pois não, pode fazer. O AE é um atendimento educacional especializado. Né? Então, o aluno não é substitutivo. Ele não pode deixar de ser atendido na sala de ensino normal para ficar só no atendimento educacional especializado. Então, ele vai para a escolaridade no horário e no contraturno ele tem esse atendimento nas suas especificidades. Se ele for uma pessoa surda, então ele tem ali um intérprete para orientar e ensinar Libras àquela pessoa, aquele aluno. Se ele for uma pessoa cega, naquele atendimento especializado, ele tem ali o brailista para fazer também as orientações, ensinando o braille, ensinando a manusear os equipamentos que tem na sala de atendimento especializado, como também uma riqueza de material pedagógico. Então, esse AEE é o atendimento educacional especializado, onde o aluno, no horário oposto à sua escolarização, ele vai para esse atendimento. Mais alguma pergunta? Não? Pronto, minha gente. Então, eu quero agradecer estar aqui com vocês. Foi uma satisfação muito grande estar de volta aqui ao Vidal de Igreja. Muito obrigada. Pessoas como eu nem mesmo davam um bom dia. O que que você quer?
Mas eu posso te explicar o que aconteceu naquele dia. Não precisa. Tudo ficou claro pra mim naquele dia. E é melhor até você ir embora. Porque daqui a pouco vai chegar aquela sua namoradinha e vai querer discutir comigo de novo. Mas, Julia, deixa eu te explicar alguma coisa. Eu não me importo mais com ela. Nem vou mais permitir que ela nem ninguém te humilhe de novo. Eu também queria dizer que eu não concordo com o jeito que nós agimos naquele dia. Mas eu tava tentando achar um jeito de te pedir desculpa, mas só que não conseguia. Mas se você não queria me tratar daquele jeito, eu ainda queria me pedir perdão. Por que agiu assim? Mas será que você não me entende? Tratar você daquele jeito foi a única forma que eu achei de manter meus amigos comigo e manter minha reputação preservada. Então, pra você se tornar popular, você precisa humilhar os outros? Por que isso? Você agindo assim não vai ser melhor do que ninguém. Eu sei disso. Se sabe, por que continua? Olha, não precisa ficar nervosa, a gente ainda pode ser amigo. É só nós dois manter segredo. Sabe, Fred, eu passei um bom tempo da minha vida tentando me aceitar nessa condição. Mais tempo ainda foi pra sociedade me aceitar. Desde que consegui vencer as barreiras, não admito que ninguém tenha pena de mim e muito menos vergonha de mim. Mas eu não tenho pena de você. Mas tem vergonha de mim. Desculpe por agir assim. Na verdade, eu tenho vergonha de mim mesmo. Mas, Júlia, você não disse que demorou um tempo pra vocês aceitarem essa condição. Como assim? Você não nasceu cega? Não. Eu perdi a visão com 12 anos, por causa da diabetes. Logo depois, minha família resolveu se mudar para um lugar estranho, onde foi muito difícil me adaptar. Mas por que está mudando de assunto? Eu não estou mudando de assunto. Está sim, porque de repente se interessou em minha vida. Está querendo me seduzir? Parece que você não me conhece. Ela encontrou o seu lugar. Mas também, amiga, do jeito que você falou com ela, né? Ela se mancou e não quis nem mais saber do Fred. Falando nele, onde ele está agora, hein? Deve estar na escola. Olha só, querida. Olha o vestido. Que lindo. Tá sendo a gente estar falando aquela história de frequentar a sala dos mulheres. E não é. Ele vai ficar lá até o final do ano. Isso é, se a Dijane não mudar de ideia. Mas vem cá, me diz uma coisa. Aquela menina, Júlia, ela vai estar lá também? Vai, mas já faz 3 meses. E é como você falou, só foi um bom dia. Fred não iria me trocar por uma ceguinha apática. Minha amiga, não sei não. Eu não queria te dizer mais nada. Só que tá todo mundo comentando, gente, que Fred tá olhando pra essa garota. Se eu fosse você, eu não confiaria tanto em você. Eu no seu lugar ia procurar o que os dois estão fazendo agora, ou então como eles estão se comportando agora, neste momento. Eu acho que você não deveria confiar muito nele, não. Fred tá muito estranho, muito diferente. Você sabe muito bem como ele é. Bora
passar logo pra escolher a minha roupa e a minha agora é sua vez, né? É, né? Escolha a sua, né? Que hoje é minha vez de pagar, nem fazer o que ela se eu né? quero já. Usar esse casaquinho aqui. Tá, vamos. Vamos. Júlia! Júlia, espera! Espera! O que você quer, Fred? O que você quis dizer? Comunicar com meus sentimentos. Acho que você tem coisas melhores para fazer, não é? Espera, Júlia. Espera. Eu gosto de estar, de conversar com você. Acho que sinto sua falta. O que você está querendo é ilusão, Fred. Não, não é ilusão, não. Eu não estou conseguindo nem a noite pensando em você. Estou cheia de suas mentiras. Vou embora. Olha aí, Patrícia. Toda tristinha. Por quê? Que ele ficou com problema. Era isso, é bonitinho. Ah, tô de viu? Probleminhas. Veja que você voltou a viver de conversinha com a cega. Veja que você não levou a sério as ameaças que te fiz, não é? Sinta-me dizer que segunda-feira o seu casinho com a cega sairá até no jornal. E se brincar agora com testemunhas. Faz o que quiser. E minha amiga não nasceu pra sempre. Vai pegar a cabeça. Sai daqui logo! Fred!
mentindo pros seus amigos? Não, eles só inventaram mentiras sobre mim e eu não aguentei. Que tipo de mentira? Tentaram me atingir falando de você. Falaram o que de mim? Não, deixa, depois a gente conversa. Espere, tchau, espere. Quase expulso da escola, porque aprontasse com teus colegas. E agora tá aqui, dizendo que tá apaixonado, e pelo visto está mesmo. Mas como é o nome dessa menina mesmo? Júlia. Sim, Júlia. Mas o que é que teus colegas têm contra ela? Não sei, irmão. Não entendo a cabeça deles. Mas o que importa é que eu tô gostando dela e que eu gostando mesmo, velho. Eu acho que se tu gosta dela mesmo, tu deve ir em frente. E se teus amigos são amigos de verdade, eles vão te entender. Se fosse você, eu ligava pra ela e marcava um encontro. É a melhor coisa a se fazer. Tudo algo zero de hoje cedo, não viu? Ouvi, mas o que aconteceu? É, na minha opinião, acho que foi Patrícia e eu... Um instante. Alô, quem é? Sou eu, Fred. Preciso falar com você. O que é que você quer? Você me deixou plantada na escola sem explicação. É por isso mesmo que eu preciso conversar com você. Preciso explicar o que houve e falar mais algumas coisas. Podemos se encontrar hoje à tarde? Tá bom. De que horas? Às 5, tá bom? Tá certo. Onde vai ser? Você conhece a Lagoa do Araçá? Já ouvi falar. Dizem que é muito bonito lá. Mas como é que eu chego lá? Te pego no colégio. Pode ser? Tá bom, então. Tchau. E aí, como foi? Tudo bem, cara. Tudo certo. E a Anne está bem? Ah, me adoentada ela. Ah, tá. Desculpa perguntar, mas foi Fred que ligou pra você? Foi. Ah, tá. Acho que dessa vez ele conta o que aconteceu. Eu prefiro Tomara. Não me meter. Tomara. Olá, Fred. Você está de moto? Sim, porque você nunca andou de moto antes? Não, não é perigoso? Ah, não, vem, eu tenho certeza que você nunca vai sentir tanta sensação de liberdade como moto. Vem, deixa eu te ajudar. Primeiro, coloca o capacete. É, assim mesmo, tá bom.
você gostou do passeio? Foi maravilhoso. Mas por que você resolveu brigar com seus amigos? Do que eles estavam falando de mim? É, foi a Patrícia. Ela ficou furiosa comigo porque acabamos o namoro. Vocês acabaram o namoro? É, na verdade eu acabei. Não dava mais pra aturar ela. E também porque ela mandou uma mensagem para todos da escola. E quando eu pensei que meus amigos iam estar do meu lado, eles acreditaram na infantilidade dela. Aquela menina é uma louca. Ela gosta muito de chamar a atenção dos outros. O que ela faz ou deixa de fazer pra mim não importa mais. O que me impressionou foi a atitude dos que eu achava serem meus amigos. Na verdade, não são meus amigos. Existem coisas em nossa vida que é melhor a gente esquecer. E a melhor maneira de esquecer é fazendo coisas que valem a pena. É assim que descobrimos como é ser feliz. Você já descobriu como ser feliz? Um dia eu achei que a felicidade era se entregar à pessoa e se envolver só porque ela tem uma boa conversa, que até ele chegar ao ponto de lhe pedir em casamento. Aí você aceita. Quando você pensa que é o dia mais feliz de sua vida, essa pessoa lhe deixa plantada na porta da igreja com um vestido caro e um buquê na mão, esperando ser levada para o altar. Depois de 2 horas, ela liga para você, dizendo que tem que viajar e que nunca mais vai voltar. É muito difícil lidar com isso, Fred. Isso já aconteceu com você, Julia? Pra falar a verdade, isso aconteceu com minha irmã, mas já passou muitos anos. Eu acho que ela já esqueceu. É triste ouvir história dessas, viu? Pior é passar por uma. É mesmo? Mas, Julia, me tira uma dúvida. Você já amou alguém a ponto de enlouquecer? Sabe, Fred, quando eu fiquei cega, as coisas mudaram pra mim. Passei a enxergar o mundo de outra maneira. É muito difícil pra mim confiar nas pessoas. Pra quem enxerga, na maioria das vezes, é só olhar nos olhos das pessoas pra saber se pode confiar ou não. Pra mim, é diferente. Diferente como? Eu preciso tocá-las no rosto e analisar sua voz. Quer saber se pode confiar em mim? Você é alto e bonito também. Você já foi beijado por alguém antes? Eu não sei beijar. Ninguém quer beijar uma cega. É impossível. Como isso é possível, Fred? Eu não me importo se você é cega. Nem o que os outros vão dizer. O que importa pra mim mesmo é mostrar pra todo mundo que o amor vai além da visão. Mas, Fred, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know. The truth in your eyes, saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. There's a truth in your eyes, saying you.
me wherever I fall. You say it best, and you say nothing at all. Acontecendo. É, Júlia, explique-se. O nome dele é Daniel. Ele é o meu ex-noivo. Fazia um bom tempo que eu não o via. Mas ele é aquele da história que você não contou, não, é? É ele sim, Fred. Desculpa, eu cometi pra você daquele jeito. Pensei que ele nunca mais ia aparecer. É mesmo, Júlia? O cara estava morto e depois ressuscitou. Fred, ele foi alguém muito importante para mim. Ele andou me telefonando esses dias, né, que queria conversar comigo. E até me propôs em casamento. E você aceitou de novo, Júlia? Fred, eu não vou mentir mais pra você. Pela história que nós tivemos, resolvi dar outra chance. Mas, Júlia, o cara te largou no altar e foi embora. O que é que nem você? Você perdeu o juízo? Perdão, Fred. Sinto que é a coisa certa a fazer. Eu já entendi tudo, Júlia. Não vou ficar mais aqui discutindo com você. Vou embora. Case com ele, seja feliz com ele, que eu também vou dar um novo rumo à minha vida. Tchau.
just the way that we are tied in. That there's no one home. I agree. Morar com o nosso pai. Isso é impossível.
Mas o voo dele sai daqui a 15 minutos. Eu preciso tentar, Felipe, por favor. Tudo bem, vamos. Só vou pegar a chave do carro. Vamos, vamos. Já peguei a chave. People talking out loud.
she'll catch me wherever I fall. You say it best, and you say nothing at all.